Quantas viradas acontecerão no Mundial de um total de 9 MD5? Viradas? Como assim, viradas? Tipo, começou um zero e depois o cara vira ou é reverse sweep? Eu tô achando que isso daqui tá tra traduzido errado, viu? Será que essa virada aqui é reverse sweep, guys? E eles traduziram como virada e. é reverse sweep? É raro acontecer reverse sweep, mano. Vou botar dois. Qual será a duração da partida individual mais longa de Mundial? Com certeza vai ter uma partida de 55 minutos. Ou mais. Aquela partida entre. Não, se bem que o meta é muito rápido. Mas tem que ter uma, pô. Tem que ter uma. Tem que ter uma, vai. Principalmente do play-in, será? Não, é muito difícil chegar em 55 minutos hoje em dia. Eu vou botar 50-55, vai. Se bem que 50 minutos também é muita coisa. Ai! Ai, ai, ai. É 45 a 50, velho. Ou 50 a 55. Depois de 50 a mim é muito raro. Eu vou botar 45 a 50. Quantos pentakills acontecerão no Mundial? Três ou mais? Só na fase de entrada o Golden Guardian já vai dar três. Qual dragão... Ou o ABDS, sei lá. Qual dragão será mais abatido em Mundial? Em tech. É o dragão novo. Quantos roubos de barão acontecerão em Mundial? 9 ou mais, vai ter muito mais parte desse mundial, eu boto fé. Qual será o campeão mais jogado em funções diferentes em mundial? Tá, vamos lá, guys. Mal'kai? Não, Malcai ele vai ser jogado com certeza na jungle e top. Tá, top ele vai aparecer em algum momento. Que outro flex que tá tendo muito no meta? Lee Sim? Eles nerfaram o E do Lee Sin. Tristana? Não, Tristana não. Vai falando, vai falando, vai dando ideia. Rell? Não, o é só jungle e suporte. Pop? Pop é uma boa. Pop top, pop jungle. Eu não vejo pop suporte acontecendo, mano. O Sin eu consigo ver top mid jungle, tá ligado? Deixa eu ver, vamos dar uma analisada. Pera aí, guys. Nenhuma pop suporte? Não, tem uma perdida aqui. É, eu não sei, não, velho, se pop vai ser picado suporte, guys. Lembrando que ele só precisa ser picado uma vez, né? Graga 100%. Gragas pode ser picado top, mid, jungle e suporte. Cara, eu acho que Gragas é mais provável que ele sim. É Gragas, é Gragas, guys. vamos de Gragas aqui. Qual será o campeão mais escolhido durante a seleção de campeões do mundial? Tá, então qual que vai ser o campeão mais picado do torneio? Lembra que assim, os campeões mais roubados do jogo, eles vão ser muito banidos. Tá? E daí a gente tem que pensar meio que no campeão secundário. Eu acho que Kai'Sa é um grande, grande provável, porque a galera lá fora não bane tanto ela e, e ela vai acabar ficando open, porque, por exemplo, Zaya pode estar banido. Renekton também é uma ótima opção aqui, mas eu acho que ele é mais provável de ser banido do que a Kai'Sa, especialmente no pique de 4 e 5, que geralmente os top laners são picados no 4 e 5. E Graves, cara. A Trox também não. Eu acho que eu botaria aqui Kai'Sa ou Renekton, tá? Qualquer um desses dois eu acho uma boa, um bom palpite. É, Ari também pode ser bom, o Azir também pode ser bom. Qual será o campeão mais banido durante a seleção de campeões do mundial? Guys, o que está que muito broken? Kai? Jarvan? Não, Jarvan não, não sei, velho. Uh, Bans. Pet 13-17. Não teve campeonato 13-17, 13-15. Foram os últimos playoffs. Tristana foi a mais banida. A Tristana foi nerfada, guys? Eu acho que ela foi, não? Eu, mano, eu tô fazendo todo um estudo para responder essas paradas. Certeza que o cara que vai ganhar tudo não vai nem saber o que é LOL. Aqui, 1316. Ah, ela teve esse nerf que tirou ela um pouco da mid lane, mas foi antes do 1317. Pô, então Tristana é um bom palpite aqui de ban. Rell é uma boa opção. LeBlanc, eles nerfaram bastante a campeã. Eu acho que ela não vai ser tão banida, não. Vamos de Tristana mesmo, guys? Zaya também é uma boa opção, mas deixa eu ver quando é que foi o nerf da Zaya. Ah, é verdade, é que tá no 13 e 15, foi antes do nerf, você tem razão, mano. Tá viajando. É, ela foi nerfada no 13 e 18. Ai ai, então. E aí, qual desses daqui não foi nerfada? Leblanc foi nerfada, Zaya foi nerfada, Tristana foi nerfada. Por que que tava com tanto banho, Thalia, cara? Uh, Real pode ser boa. Mas ela também foi nerfada. Deixa eu dar uma olhada na Thalia. A Thalia tem grandes chances de ficar muito forte porque Leblanc foi nerfada, tá, guys? E Leblanc é counter de Thalia. Ela não teve nenhum nerf. Ela não teve nenhum nerf. O que vocês acham? Vamos Thalia? Thalia é pique asiático mesmo. Não sei porque todo mundo fala Xayah ao invés do próprio nome Shaya, Porque X vira Z. É que nem Xeroth. Maokai. Maokai também é uma boa opção. Eu não acho que ele foi nerfado... Depois disso. É. No 13 e 15 eles reduziram um pouco de dano dele. Ah, mano, o Maokai poderia ser até o mais picado, para ser bem sincero. Eu tô conseguindo ver o Maokai sendo mais banido do que a Thalia. Eu vou de Maokai. Ele tá ali no tops. Qual terá a maior quantidade de mortes em Mundial? Nisso aqui eu sempre coloco o Nautilus. Tem algum outro campeão que morre mais? O que vocês acham? Rel. É que vocês têm que pensar que tem que ser um campeão que vai ter que ser muito picado para morrer bastante. O Nautilus vai ser muito picado? É, ele é bastante picado. Ele é a Rel. Só que a Rel tava sendo mais banida. Eu vou de Nautilus, guys. Não, Alistar morre bem menos que Nautilus. Mano, basta só uma uma região ruim pegar Nautilus que já infla isso aqui. Tipo, esse aqui é muito chute porque vai depender do que as regiões ruins forem jogar, entendeu? O que, que o NA vai pegar contra a Coreia? O que eles pegarem vai morrer mais. Quem terá a maior taxa de vitórias em Mundial? Mínimo de cinco partidas jogadas. Esse aqui tem que ser um pique que não é muito jogado, mas que quando é pego, vence. Vamos dar uma olhada aqui. Cara, a Thalia tá o melhor negócio aqui. Isso aqui é presença, não é? é? Eu preciso de taxa de vitória. Tem que ser aquele pique que ele é picado mais no counter. Tipo, a LeBlanc teve seis jogos nos playoffs das regiões majors e teve 100% de vitória, mas ela foi nerfada. A Pop é uma boa opção. A Pop é uma boa opção. Não, mas ela é muito picada. Pogmal, mano. Três jogos, 100% de vitória. A Alessandrinha, a G2 vai farmar. O problema é que a Lissandra, ela vai ser picada no Mundial. A Ziros Coreia pica sempre vence. É, mas eu acho que ele vai ter muito jogo, mano. Olaf não. Se o Hobbs pegar o Olaf e a Loud perder pro, pros bagulho aí, já vai dar ruim. Nila! Cara, Nila só pica Nila quem sabe o que tá fazendo. Deixa eu dar uma olhada no 13-14. Tem que ter cinco piques. Pô, durante o Mundial inteiro a Nila não vai ter cinco pix. Não, o GP vai ser mais picado nesse Mundial. Ó, oh, o Ziggs teve 100% de win rate no 13 e 14. Isso aqui é a taxa de vitória, tá? Essa linha aqui é a taxa de vitória. Vamos, De Nila, vai! Eu vou assumir que quem pegar ela sabe o que tá fazendo. Quem jogará com mais campeões diferentes no mundial? Quem que é o Deus? Quem que é o antigo showmaker da vida? Que joga com. O Kerry. O quer era o cara que mais jogava campeão. Eu sempre botava ele. Caps. Nessa temporada ele teve um total aí de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O Caps teve menos, mas também os splits deles são todos bugados. Eu nem sei como é que eles consideram isso aqui. Nossa, ele teve bastante boneco, velho. Mas, mano, pensa que o Caps ele não vai tão longe no campeonato, guys. Então só por causa disso ele já vai jogar com menos campeões. Eu apostaria muito mais no Kerya. Vamos ver o Chovy. Chove tem bastante, mas não tem tanto quanto o Kéria. O Barrel também tem bastante, mas o Kéria tem mais. Showmaker também tem bastante, mas o Kéria tem mais. Aqui eu vou de Kéria, guys. Mais campeões diferentes. Kéria suporte tem um. Tem que ser alguém que vai jogar bastante no campeonato. Quem conseguirá a maior quantidade de abates em uma única partida do mundial é quem tiver na no bagulho com a gente é da Golden Guardians. Pô, isso é foda, né, mano? Eu nem sei se a Golden Guardians vai estar no mundial, eu nem sei se a, o time da BDS vai estar no mundial. Mas eu acho que quem vai mais conseguir abates em uma única partida do mundial é quem jogar a, o play-in. E o play-in, o melhor time do play-in vai ser ou a BDS ou o Golden Guardians. O Ruler só vai jogar contra gente bom, guys. Ele só vai jogar contra gente boa. Eu juro para vocês que quem mais vai conseguir abate vai ser ou o Stiksey <laughs> Ou <laughs> o oh, Crownie <laughs> A gente ia ter que adivinhar quem ia ganhar Entre BDS e Golden Guardians uh, Vamos de Ruler então? Mas eu acho que tá errado Eu acho que o bagulho é a parada que eu falei Ruler pegando alguém do NA Ele amassa Stomp Tá bom Mas guarda essa call, guys o, Provavelmente o cara que mais vai ter abate Em uma única partida do mundial Vai ser Golden Guardians ou Team BDS Pode ser o PSG também, mas eu acho que é provável. Acho que é Godegard ou Team B10. Quem é o maior ama do Mundial? Qual vai ser? O Ruler é um bom. Bom cara para isso. O que, que vocês acham? Vamos ver quem que são os KDA players aqui. O Chove também é uma boa opção, mas eu vou de Ruler aqui. Não tem muito pra onde correr. O Pace também é bom. Vamos botar mais uma ficha no Ruler: Quem conseguirá a maior quantidade de First Bloods em Mundial? Canave? Quem gosta de gankar muito early game? Carioca, né, guys? Cadê ele? Não, é mais safe. Quem cair contra o Hobbies? Vocês <laughs> são foda, cara. Quem conseguirá pelo menos um pentakill em mundial? Ruler. <laughs> Mano, se o Ruler flopar, fudeu, guys. Se ele flopar, fudeu. Que equipe de uma região com pelo menos duas seeds chegará mais longe no Mundial? Ué, mas a gente não tem duas seeds. Tá traduzido errado isso aqui. É com menos de duas seeds chegará mais longe em Mundial, eu acho. Não, porque o Oyster e o não tá aqui. Ah, sei lá, enfim. Com menos de duas seeds. Duas seeds ou menos seria a tradução correta. já. Uh... Que equipe sairá vitoriosa da partida mais curta do Mundial? Mano. PSG. Logo no Plane. Que equipe terá o maior número de barões roubados em mundial? É, PSG contra R7. Vai ser a partida mais rápida do, do campeonato. Que equipe terá o maior. Pera, e na real. E aquela Team Wales? Será que Team Wales contra Oysters também não vai ser a partida mais rápida do mundial? Que equipe terá o maior número de barões roubados em mundial? É. O Piocic tá no Mundial? Não, né? Pô, essa aqui é difícil. Ah, que eles vão roubar, não que vão roubar deles. Senão seria o Piocic. Se ele tivesse. Quem gosta de roubar um barão aqui? Tem que pensar que time que tá na frente não rouba muito barão. Tem que ser um time de meio de tabela. A Liquid tá. Ah, a Liquid tá no Mundial! Pô, tá muito ruim a tradução, sim, Luke. Eu gostaria de estar tá vendo em inglês, mas a minha conta tá no servidor brasileiro, aí só tem português. Qual equipe vai mais roubar barão, guys? G2? Billy Billy também é uma boa, não? Um time da China, sim. Cascudo. Ou? Oh! Legal! Ó, oh, viu? Aqui, virada era o River Sweep. Ó, oh, qual time vai ter mais barons roubados? Que vão roubar mais barons. Mano, eu gosto de Billy Billy aqui, guys. Eu gosto de Bilibili. Bili. Qual time vai ganhar Mundial? Pergunta de milhões. Lembrando, geralmente é um time coreano que vence Mundial. A China ganha a MSI. Dito isto, então a gente bota fé na JDG? Ou a gente. Não vai ser a JDG? É que o pique mais fácil é a JDG, né, mano? Gendy, Né. O, o time vai estar tá indo pro GG. O Tio, ele vai pegar aquela wave na side e o time dele vai tomar Ace. T1? Vocês querem que eu acredite na T1? O Faker não ganhava com a mão boa, agora com a mão zoada ele vai ganhar. Eu vou de JDG. Que time vai jogar com o mais campeão diferente no Mundial? T1. Não? Vocês têm alguma outra ideia aqui? Os caras jogam bastante campeão. G2! É que a G2 não vai jogar muitos jogos, né, guys? Mas vamos G2, vai. Pode acontecer de eles não jogarem tantos jogos e por isso não conseguirem né, ter essa pool diferenciada. Mas vamos dar um voto de confiança neles. E é isso, rapaziada. Ai, tem que escolher dois times para avançar. Ai. Os caras nem para deixar a gente escolher GG ou BDS? Ai. Ai. É, rapaziada, a stream vai ficando por aqui, eu preciso almoçar e eu tenho um compromisso para fazer aqui 14 horas muito obrigado a todos que assistiram a gente vai ficando por aqui e até amanhã que a gente vai ter a stream aí mais longa começando 10 e meia da manhã, fechou? valeu